Pirulito, qué pachi, pachi. Acá en chica sin pie, tachi. Me dejaron por mal, tachi. Eu não matei por vontade. Será real? Será sonho? A minha mente não tem dono. Tenho uma chance pra me redimir. Me deixaram aqui pra morrer. Todo fogo do inferno arde. E os malditos queimam podres. É! Pra eles me abusarem. E também pra me drogarem. Os anjos não me ouvem. E os pobres inocentes morrem.